Algum problema, Magali? Caçador de humanos. Alimento seres do caos com energia vital. Quanta imaginação, hein? Não mexe nisso. Por 7 dias, um portal se abre e a criatura do caos tenta sair. Passou até pelo limoeiro. E essa história virou lenda. Tem alguém aí? Mas é muito a cara de pau, né? Meu tio contou umas histórias sinistras do bairro do Limoeiro quando ele era mais novo. A Ordem dos Cozinheiros, além de um colégio de culinária, é uma ordem secreta de magia. Quem tá aí? Mas quem faria uma coisa dessa? Isso não tem como saber. Deve ter um jeito. E a gente vai ter que descobrir juntos. Mãe! Ai! Isso não é coisa desse mundo. Tá tudo bem. Você não é a Magali! Isso não é real. Licurgo e Carmen aparecem catatônicos do nada. Gente, isso não é coincidência. O balde é uma máscara. É a perda da identidade. Qualquer um pode estar debaixo dele e controlado feito marionete. O dele é tudo pra mudar no giro. Quer uma ajuda? A gente precisa sair daqui! Minha identidade. Você. Me espelho. Uma fenda no espaço-tempo. Vamos, gente! Vamos, foge! Vai! Mônica, não! Como é que a gente tinha medo de alguém com um balde na cabeça?